Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay. Desta vez trago-vos o famoso Star Trek. Vamos então aqui experimentar o gameplay deste jogo. Ora, não vamos fazer contínuo, vamos fazer tipo New Game. Ora yes. Whatever yes. Easy, que eu sou um cagunfas. Vamos para Easy. Agora temos aqui um dilema. Escolhemos o Spock ou escolhemos o Kirk? Eu vou talvez escolher aqui o Spock. Aí está. Escolhemos o Spock. Ora, press space. Exatamente. Pode ser público. Isto é uma loucura. Vamos para o público. Ui. Ambush. Ah, quem sabe? Their numbers are overwhelming. Uou. Surrender may be our only option. No! E começamos no fight dance. Oish! Oh my! Ixi! Oi, oi! Ainda estás vivo? Pimba! Cartola! Ora! Pumba! Pumba! Quantos são? Oi! Acho que eram 4! What the fuck? Uou! O que é que se passa para aqui? Jimbo! O que é que se passa aqui, Jimbo? Então. Ixi, não vemos mais nada hoje. E ó, só poca! Toda lixo! Sobrancelhas um bocadinho mal feitas. Um bocadinho empinadas. Oh, fight-fight-fight-us! Vou-te foder a boca toda, ó, Kirk? Estás fedido? Olha isto. Já eras. Sayonara. Ah, se afaste boa. Ok, de repente estamos já a xadrez. It is your move, Captain. I'm aware of that, Mr. Spock. Ok. Papado. Damn it! Your choice was valid, Captain, but highly predictable. Predictable? Since when have I ever been predictable? That is precisely why the move was predictable, Captain. Another... Captain, we have received an emergency signal from a nearby space station. Okay. Please report to the bridge at once. Temos festa. Shall we finish the game later, or do you concede defeat? No, bora lá, vá. You should know me better than that by now, Spock. I never concede. Pronto, vamos então para a ponte, to the bridge. Oh, já pronto, tinha de fazer merda este cabrão. Cabrão. Ora. E estamos nós. Eles estão a explicar as teclas. Ok. Did you try reversing the phase oscillation? Não é para aqui. Escorrer um bocadinho. Ah, toma, maluca! Esta está um bocadinho verdinha. Mas pronto. Eu gosto delas mais maduras. What's going on down there? The radiation from those binary stars is making communications difficult, but the station appears to be in some sort of distress. Hmm, check off readings. They're operating on emergency power and are struggling to maintain altitude. Hmm. Cause? Unknown, sir.
Captain, they have issued a request for immediate evacuation. Gostosa. Then let's help them out. Mr. Scott, prepare transporters. I wouldn't recommend it, sir. Those stars are giving off too much interference. Yes, too much interference. Fry those little guys. Fry. We'll get them out the old-fashioned way. Prepare my shuttle, meet me in the bay. Pronto, é loucura. Isso que é jogo. In spite of your seemingly endless desire to stretch your legs, I must remind you that you are still a Starfleet captain. This is clearly a job that Mr. Scott and a few ensigns could handle. But then I'd miss all the fun. Sir, the more prudent choice would be to stay on the Enterprise Exatamente. And wait for a response to our hails. Oh, you're right. Lieutenant Uhura, any response to our hails? None, sir. No, looks like I'm going. Gabriel, isso fica junto, Gabriel. Some foder! Bora! Vá, bora lá, vá. Estás com merdas? Bora lá. Isso mesmo. Captain, I must insist. You insist? You know what, Mr. Spock? A change of scenery might do you some good, Captain. Pronto, lá vamos nós. Temos de ir para onde? Your shuttle's ready, Captain. But do you think it's wise to go yourself? Yes, it's wise. Some recruits could handle this. Whatever, bora lá. Vamos para o shuttle que já sei onde é que é. Não é para aí. Não sei. É para onde? É para aqui. Eu sabia que era para aqui. Spock, get suited up. Ixi, metálico. Fiquei tão bem, combina com os meus olhos. Ora, isto está. Está abrido. Está abrido. Para variar, vou conduzir, não é? Picking up high levels of radiation from two binary stars. The whole space station would have been fried by those two stars by now. What the hell are they doing out there? Captain, the station appears to be outfitted with solar collectors, but they are unlike any I have ever encountered. Mr. Sulu, do you have any clue what an experimental power station would be doing out here in the middle of nowhere? Negative, Captain. Okay. Starfleet doesn't have any record of it. Preparing for final approach. Temos festa. Ok, equip the tricorderf, ok. Está-se bem. Keep the engine running, Mr. Sulu. I don't think we plan on staying on that thing for too long. Shhh, que estacionamento lindo! Para isto. Nem toquei, nem risquei o carro. Ou a nave. Para isto. Espetáculo. Like a glove! Ok, bora lá. Também. Mandes-me para ali, isto depois rebenta-se tudo. E aqui já salta. Já salta. Esse pouco já salta, era para isto, estou feliz e contente. Tralalalá. Uou, então. Ok. Vamos. Salta. Lalalala. Ok. Aí temos mais um. Não temos. Tínhamos mais um Spock. Mais um Vulcan. E agora? Ele manda-me para ali, eu vou para ali. Isto está pulou todo bonito. E agora? Carrego no E e bora lá por aqui. Muito nice. Lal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 
Tá fixe. Tá hackeado. E agora, voltamos para a tal porta. Abriu, sim senhora, estamos. E ao Spock, sempre preocupado. Uou! Lá foi o Jimbo! Captain Kirk! E eu... Ai, ai, ai! Então... Fui! Ala que é Cardoso! Onde é que eu vou? Como que eu vou para ali, chaval? Isto aqui não me parece muito boa ideia, não. Ah, já percebi. Shut down. Porque eu dou-lhe flash. Isso! Parece o Assassin's Creed, pá. Muito bem. Ora, vamos fechar também este. E o Spock dá-lhe boés, pá! Qualquer abuso, o Spock é de lhe dar boés. Ele está ali, eu sei que ia para aqui porque está-me ali a dizer. E agora? Opa! É, lindinho! Trepa! Só força, pá! O gajo só tem força. E continuamos a seguir o trajeto, como está a dizer. Vá. É rápido, Kirk. Vá, está aberto. Uou! Ora, City Crunch. Bora. Isto é só ali, isto não dá em nada. Há campeão. Mas se morrer é só o gajo. Não sou eu. Ora. Então é para este lado agora. E chegamos aqui à Space Station, à Bridge. Captain Kirk of the USS Enterprise, we have a shuttle ready for your evacuation. While we appreciate your assistance, our captain and many of our top scientists are trapped in the transporter room on the other side of the station. Okay. We cannot simply abandon them. Any suggestions, Mr. Spock? If we were able to reach them, Mr. Scott may then be able to obtain a manual lock on our positions. I'm afraid that may prove impossible. All interior passages are blocked. Absolutely. Up out there? With the solar shield failing, direct exposure would mean certain death. Well, I hate certain death. Spock, let's try to avoid direct exposure. Captain, I will offer whatever assistance okay. I can. Okay. Pessoal, agora tínhamos de fazer outra missão, mas vamos ficar por aqui. Espero que tenham curtido por este belo gameplay aqui do Star Trek para PC. Vocês podem fazer a compra na Steam. Muito interessante, eu vou-vos deixar o link aí em baixo do próprio site oficial e do Facebook e do Twitter do Star Trek. Aqui é tudo, não se esqueçam de subscrever o canal aqui no YouTube, basta ir na YouTube/CCKobe. Podem também procurar no Facebook e no Twitter, fazendo também /CCKobe. Deixem os vossos comentários, os vossos likes, as vossas sugestões aqui no YouTube, terei todo o prazer em responder. Não se esqueçam também de subscrever o meu outro canal, um canal em conjunto com uns amigos meus, que é o Byte TV. Também vou deixar aqui na descrição. Daqui é tudo, CCKobe, over and out. Fui!